Não tô imaginando coisa, não. Peraí. Merda. O que foi isso? Ah, tudo bem. Um dos nossos morreu. Tome cuidado. Vamos olhar a área toda. Thank you.
Sim, ele deve estar aqui. Nada aqui. Não achei nada. Alguma coisa? Também. Nada. Espera ali. Achei! Ok, para onde? Coisa sombria. Parece que a tripulação do Banner teve a mesma sorte que eu com esse tesouro. Ah, só pode ser brincadeira. Merda. Quase atirei na sua cabeça. Sam, você tá bem? É, nada me derruba. Que bom que você tá vivo, irmãozinho. Vamos? Temos um tesouro pra achar. Peraí, cara. O que a gente tá fazendo? Como assim? Quer dizer, nossos suprimentos estão no fundo do Oceano Índico. Tá, então roubamos alguns do exército de Nadine? É, tem mais isso. Vamos enfrentar um exército.
É, mas a gente tá se saindo bem. A gente tá ilhado no meio do nada. A gente tava tentando chegar aqui, quando lembra? Tínhamos um plano de fuga. Certo. Olha, me escuta, uma sugestão louca. Vamos descer lá e garantir um dos botes do Rafe. Isso, pode esperar. Hã? Quer saber o que a gente tá fazendo aqui? Vamos comprar a minha vida de volta. Ok? E a gente vai fazer isso entrando nessa floresta e encontrando a Libertária. Você viu algum sinal de uma colônia pirata gigante? Porque eu com certeza não vi. É meio tarde pra começar a duvidar, você não acha? Podemos pelo menos reconhecer que talvez a ideia de Avery de uma utopia pirata secreta não deu certo. E acabamos sendo levados por essa fantasia. E na verdade, deveríamos procurar um jeito de salvar você. Eu vou vasculhar essa ilha inteira se precisar, até encontrar esse tesouro. Agora, se você tá confuso com o que tá fazendo aqui, então você pode ir pra casa, Anita. Pera, eu posso ir pra casa? Tá brincando? Tem ideia do que eu arrisquei pra te trazer aqui? Que tal o que eu arrisquei, ok? Os últimos 15 anos da minha vida. Não tem nada a ver com isso. Mas tem tudo a ver com isso. O que foi? Minha nossa. Ainda quer ir pra casa? Vamos ver o que mais a gente acha. Espero que o resto não esteja enterrado debaixo de pedra e terra. É por aqui? Sam, aqui em cima. Tô indo. Tem ninguém? Esse lugar já esteve melhor, hein? É, o teto precisa de um conserto. Sam, por aqui. Por aqui não dá. Ei, Nathan, acho que dá pra passar por aqui. Por aqui, Nathan. Muito pó. Andar agachado é um bom exercício para as pernas.
Olha esse lugar. Não é uma cabana de palha. É, na verdade, parece alvenaria. É, mas de onde vieram os pedreiros? O navio mediano deve ter uns bons carpinteiros e canoeiros, mas não pedreiros. Ah, cara, daria tudo pra ter uma câmera. A gente tem. Para, tá falando sério? É, é. Tá no navio com as nossas coisas. Ah, valeu. Poder se esticar de novo. É, pode crer. Uma caixa, tive uma ideia. Vamos lá. Beleza, conseguimos. Vê só isso aqui. Oh. O que você vê? Sem casas, rua ampla. É algum tipo de distrito comercial. É, obrigado por isso, Nathan. Qual é? O que vê? Quero me ouvir dizendo, não é? Mais do que imagina. Tá bem. Libertália. Libertália! A utopia pirata lendária perdida. Descoberta depois de 3 séculos por Samuel Drake. E seu irmão mais novo, menos charmoso, que tem acompanhado ele nesse trabalho. Olha, sempre soube que conquistaria alguma coisa. Só pra constar, não é a primeira cidade perdida. Só. Curto momento. Por onde começar? Que tal aquele prédio bem ali? Ah, quer dizer o da torre de guarda enorme ali? É, eu diria pra vermos o que estão guardando. Acho uma boa. É isso. Quer dizer, tô sem palavras. Minha Nossa Senhora, Nathan! Isso que chama de sem palavras? Nossa, quanto tempo acha que levou pra construir isso aqui? Anos, décadas, talvez. Como mantiveram em segredo por tanto tempo? É que esse lugar, mesmo sem tesouro, é um achado. Bem que ao casar podia pensar assim. Você tem que ser um estraga-prazeres, né? Tô curtindo, mas a gente tem um objetivo, lembra? Acredite, eu não esqueci o objetivo. Eu só tô dizendo. Então tá bom. Hã? Ossos de cavalo. Ainda amarrados? Como se tivessem sido abandonados, mas por quê? Não sei. Talvez as pessoas saíram com pressa. Ou foram levados. Tem algo errado aqui. O que você acha que aconteceu aqui, hein? Como assim? Bom, sabe, todas as coisas têm um fim, certo? Eu brinco sobre o tesouro pirata amaldiçoado, mas depois de ouvir as suas histórias... Bem, a explicação mais simples geralmente é a certa. Geralmente.
Ei, parece que tem um caminho ou algo do tipo por aqui. Ei, Sam, dá uma olhada. Parece um código dos piratas. O objetivo desse lugar não era justamente não ter regras? Até navios piratas tinham suas regras. Trancada, é claro. Capitão Avery imaginava quando é que apareceria. Alguns quando estava procurando você. Quem marcou esses lugares? É outro tipo de selo? Não, não que eu saiba. Invasores, talvez? Quero dizer, esses caras tiveram vários inimigos. Bom argumento. Ei, Nathan, dá uma olhada. Ei, olha só isso, tinha famílias aqui. É, então, pra onde foi todo mundo? Tipo, eles foram raptados ou algo do tipo? Qual é a história disso?
Nathan, é por aqui. Por aqui, me segue. Ei, Sam, chega aí. Parece interessante. Já tô indo. Parece um tipo de esconderijo. É, mas de quem estaria se escondendo? Deles mesmos? Olha isso. Parece o desenho do distrito comercial. Sim, e olha. Lá está o nosso tesouro e lá está a torre. O que eles estavam tramando? Olha o símbolo de